Olá, meninos e meninas! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje, com isso daqui que já está para jogar fora, vamos fazer isso daqui. Olha que lindo esse chinelinho de crochê. Bom, então hoje eu vou estar ensinando vocês a estar fazendo esse chinelinho. Olha como que ficou aqui, né? É a sola do chinelo velho. E olha que bonitinho que ficou. Essas são as cores que eu tinha aqui, então vocês podem fazer com as cores que tem aí, tá? Então, vamos para os materiais. Primeiramente, vamos estar aqui adquirindo um chinelo velho. Eu tenho esse daqui, tá? Ele é número 3738. Mas o meu número, na verdade, é 36, tá? Mas primeiro vocês vão adquirir aí um chinelo velho, que vocês não usam mais. Pode ser desses aqui, que é modelos bem mais simples. Pode ser do Ipanema, pode ser também da Havaianas, ou qualquer outra marca que vocês não estejam mais utilizando. Vamos estar precisando de cola, de silicone, daquelas líquida, ou seja, fria, tá? Caneta, estilete e tesoura. Vamos para os outros materiais, que é no caso aí do crochê. Para estar fazendo aí a pantufa em crochê, nós vamos estar utilizando aqui as linhas que nós temos em casa. Vou estar aqui dando exemplo das minhas. Vocês podem também adquirir a linha que vocês já têm aí. Lembrando que nós estamos fazendo uma reciclagem, tá? Então, essa reciclagem é tudo aquilo que a gente tem e não está usando. Então, nós vamos estar aqui utilizando a linha da Charme, mas pode ser da Pinguim. Eu aconselho ser a mais fina possível. Então, eu vou estar utilizando a agulha 1,75. Aqui eu vou estar utilizando uma lã. Pode ser a espessura da lã que vocês têm aí, não tem a mínima importância. E vamos estar utilizando a agulha 2,5. Aqui eu tenho uma lã dessas fofinha, tá vendo, ó? Pode ser a bruma, pode ser a pelúcia, a lã mais fofinha que vocês tiverem. Nesse caso, vou estar utilizando a agulha número 3. Para dar início à sola aí e depois começar o crochê, vamos estar usando aqui esse EVA. Pode ser grosso ou fino e a cor aí que vocês desejar. Primeiramente, antes de qualquer coisa, vamos estar pegando aqui o nosso chinelo e vamos estar cortando essa parte aqui, olha, das correias. Vamos cortar bem rente, porque a gente não vai deixar buraco aqui, tá? Essa partezinha aqui, ela vai continuar. Então, nós vamos cortar aqui, olha, bem rente. Feito isso daqui, vamos estar pegando, olha, e colando isso, essa partezinha aqui, para que ela não venha sair. Então, aqui, através da nossa cola de silicone, nós vamos passar aqui, assim, ó, aqui dentro, tá vendo, ó? E colar isso. Essa partezinha aqui, ó, tá vendo, ó? A mesma coisa vamos fazer com esse outro lado. E agora é só deixar secar. Bom, depois de seco, eu vou estar tirando essa partezinha aqui, ó, tá vendo? Porque aqui tá muito formato de chinelo. Como esse chinelo é maior que meu pé, porque meu número é 36, esse é 37, 38, então dá pra mim fazer isso tranquilamente, tá? Então, eu vou mostrar aqui pra vocês, olha, eu cortei um pedaço, tá vendo? Como eu já fiz isso com esse lado, então ficou mais fácil e eu já peguei e medi aqui pra mim cortar. Como vocês vão fazer isso caso vocês estejam com um chinelo que é maior que seu pé? Eu aconselho vocês estar fazendo um chinelinho desse modo aqui, essa pantufinha, que seja um número maior que o pé de vocês, que vai ser bem melhor. O que vocês vão fazer é bem simples, ó. Como esse chinelo é maior que meu pé, tá vendo aqui essa parte do meu dedão? Então, eu começo a riscar daqui
E vou até mais ou menos aqui, assim, ó. Só pra arredondar, tá vendo? Então, isso faz com que eu tire essa parte e ele tira esse formato aqui de chinelo. E fique mais no formato aí de pantufinha. Feito isso, com a ajuda aqui do estilete, nós vamos estar cortando essa parte que nós marcamos. Agora vocês vão verificar se os dois estão do mesmo tamanho, tá? Ó. Então vocês vão fazer os pezinhos iguais, tá vendo? Ó. Então tá do mesmo tamanho, então tá ok. Feito isso, vamos pegar o nosso EVA, colocar aqui o nosso chinelo desse lado aqui, tá vendo? Ó. Vamos virar o nosso chinelinho e vamos estar riscando do tamanho dele e depois em seguida cortar. Então, aqui nós já temos a nossa base aqui de sola para poder estar fazendo o crochê. E para fazer essa parte também não é difícil, tá? Então, nós vamos pegar algo pontudo. Eu tenho essa tesourinha aqui, mas vocês podem usar qualquer outra coisa, tá? Então, nós vamos estar furando aqui para poder fazer o crochê. Eu tô deixando aqui, ó. Pouca coisa menos que 1 centímetro, tá? Então, nós vamos furar aqui, vamos dar uma distância e ir furando, tá vendo? Ó, por toda a volta aí do nosso chinelo. Se por um acaso vocês estão fazendo esse chinelinho pra vender, aí eu aconselho vocês a medir direitinho e que toda a volta seja igual, tá? Que não tenha nenhuma diferença. Se porventura vocês estão fazendo pra vocês mesmo, então segue o que eu tô fazendo. Deixa aí, ó, a metade de um dedo e também uma metade de um dedo entre um furo e outro. Eu furei aqui todo o EVA. Agora nós vamos começar o crochê. Estou com a minha agulha 1,75 e com a minha linha mais fina aí. Estou utilizando as linhas que eu uso em bichinhos de amigurumi, tá? Mas vocês podem estar usando qualquer linha que vocês tenham em casa e cores também. Então nós vamos estar aqui fazendo crochê por toda a volta. E aqui não é difícil, já é bem mais fácil, né? Ó, vamos estar aqui amarrando. Não amarrem forte, também não fazem esse crochê forte, porque nós estamos com uma palmilha de EVA, tá, gente? Então, lembrando que qualquer coisa que a gente fizer um pouquinho mais assim forte, vai rasgar. Então, aqui, olha, eu só vou fazer o crochê por toda a volta. Ó, eu faço duas correntinhas, coloco aqui no buraquinho e saio, tá vendo? Ó, normalmente. Desse jeitinho aqui. Vou fazer isso em toda a minha palmilha de EVA. E se de repente vocês aí não têm um EVA, mas vocês têm uma palmilha de algum chinelo que ainda dá para utilizar e que vocês não estão usando ela em nenhum calçado, também dá para usar ela aqui na nossa pantufinha, no nosso chinelinho, tá?
Lembrando que tudo que nós estamos usando aqui é algo de reciclagem. Vamos estar utilizando linhas que a gente não usa mais, que praticamente a gente não usa, e também chinelo, palmilha, todas essas coisas que a gente também não está usando e que provavelmente você já quer até jogar fora. Vou fazer aqui o crochê em toda a minha palmilha e eu já volto. Feito aqui todo o crochê em volta, vamos finalizar aqui com as duas correntinhas normal e finalizar aqui o nosso chinelo. Arrematando, tá vendo? Vou colocar aqui essa linha pra cá. Amarrar aqui uma na outra. E cortar essas linhas aqui normalmente. E olha só como é que ficou aqui a nossa palmilha. Então, aqui já é a base do nosso chinelo. Agora, vamos estar utilizando a nossa lã escolhida com agulha 2,5. Bom, agora nós vamos estar fazendo aqui uma palmilha secundária para cobrir esse EVA. Não é uma coisa obrigatória, tá? Eu estou fazendo isso porque nós estamos utilizando aqui um EVA e ele é bem frágil. Se você tiver usando aí na sua casa uma palmilha de algum tênis, não há necessidade de você fazer esse forramento em crochê, né? Porque ele é forte o suficiente de aguentar aí muitas e muitas vezes você utilizando esse chinelinho, tá? Isso daqui não é uma regra, é uma exceção, tá? No caso aqui do EVA, porque ele é bem frágil, tá? Então, lembrando que isso aqui é só uma base. Então, eu vou estar pegando aqui a minha lã, lembrando que eu estou com agulha 2,5. Vamos estar fazendo aqui, olha, cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos estar aqui trabalhando através de cinco correntinhas e vamos se basear nessa palmilha aqui, tá? Fiz aqui as minhas cinco correntinhas, então a partir aqui da segunda eu vou fazer um aumento. Aí eu vou fazer uma e dois pontos baixos. E na minha última, vou fazer um aumento. Então, aqui deu para vocês já ter uma base aqui do que nós vamos começar a fazer, tá? Então, aqui no próximo, nós vamos fazer uma correntinha. Vamos fazer aqui do lado um aumento. Um, dois, três, quatro e um aumento. Aqui, basicamente, vocês vão ter que se basear e ir fazendo isso praticamente sozinho, tá? Eu tô só iniciando um pedacinho para vocês verem como que funciona. Então, nós vamos fazendo o seguinte: nós vamos fazendo sempre só assim, né? Lá pra cá, né? E sempre aumentando conforme é a parte aqui que aumenta, tá vendo? Então, por isso que a gente vai se baseando aqui, ó. Então, aqui eu tenho que continuar aumentando os lados, né? Então, a mesma coisa eu vou fazer, sempre começando aí com uma correntinha. Vou aqui aumentar. Aí eu vou fazer ponto sobre ponto. E vou aumentar aqui dos lados. De novo, continuar aumentando aqui dos lados. Vou fazer ponto sobre ponto. E aumentar aqui também, ó. Tá vendo? E aí eu sempre vou colocando aqui pra ver se há necessidade de continuar aumentando, ó. Vou aumentar mais aí uma carreira.
Vamos ver. Ó, viu como é que tá ficando, ó? Eu aumentei aqui os lados, ó. Então, aqui, ó, vou aumentar só mais uma carreira e depois eu vou fazer bastante, olha, de ponto sobre ponto. Para depois aqui no meio eu diminuir aqui um pouquinho, tá vendo? Viu como é que tá saindo? Olha, começamos aqui com correntinhas, nós fomos aumentando somente os lados, conforme era as voltas aqui e aumentar. Agora eu vou fazer um bom pedaço de ponto sobre ponto, e aí eu volto aqui pra mostrar pra vocês, tá? Olha, uma dica, tá vendo essa linha aqui da ponta? Nós vamos precisar muito dela pra se basear em questão de todo o chinelo, tá? Por quê? Porque vocês podem ver que aqui, ó, vai chegando aqui, essa parte... ela aumenta, aqui diminui, aí aqui pode ver, ó, que ela não aumenta muito, aqui ela começa a diminuir, mas essa parte aqui aumenta. Então, nós sempre vai estar colocando isso aqui e se baseando. Então, nós sabe que essa parte aqui da linha é essa parte aqui, ó, que é mais arredondada, né? Que é do nosso pé esquerdo. Então, aqui nós vamos se basear e vamos fazer assim, ó. Vou mostrar aqui o outro chinelo pra vocês verem o que eu fiz, tá vendo, ó? A mesma coisa, eu comecei aqui com correntinha, eu fui aumentando as lateral, depois chegou aqui, ó, pode ver que eu diminuí, aí depois eu fui aumentando e assim vai, né? Então, eu vou estar aqui fazendo agora ponto sobre ponto até mais ou menos aqui, e aí eu volto pra mostrar pra vocês essa parte aqui de como diminuir. Olha, fiz aqui um tanto, vocês podem ver, ó, que agora é o momento de eu diminuir. Tanto de um lado como de outro. E aí, eu vou começar depois de novo, aí, mais umas três carreiras de ponto sobre ponto. Então, eu vou diminuir os lados aqui pra vocês verem, tá? Então, nós vamos fazer, ó, uma correntinha. Sempre vai começar com uma correntinha. Pra diminuir, eu vou pular um ponto e no próximo eu vou fazer aí, agora, ponto sobre ponto. A mesma coisa, ó, que não muda. Chegou aqui nessa ponta, temos um, dois pontos ainda pra fazer. Então, eu vou pular esse e no próximo vou fazer aqui um ponto baixo. Então, aqui eu começo de novo com uma correntinha e só vou fazer ponto sobre ponto. Ou seja, eu não vou pular nada, tá? Vamos ver como é que ficou. Lembrando, ó, que eu tô me baseando aqui, ó. Nesse fio, que é essa parte aqui, né? Então, fica mais fácil aí pra gente se entender, ó. Então, aqui, eu diminuí, ó, tá vendo? Olha que bonitinho que tá ficando, ó. Diminuímos aqui, ó. Aqui tá arredondado. Aí, agora aqui eu vou continuar fazendo mais ou menos umas três carreiras de ponto sobre ponto. É a mesma coisa. Eu vou colocando aqui e diminuindo ou aumentando se necessário, ou permanecendo ponto sobre ponto. É isso que eu quero mostrar pra vocês, tá? Então, eu vou fazer agora toda aqui a minha palmilha, né, de crochê. Eu espero que vocês tenham entendido essa parte. Vocês vão colocando aqui e verifica se é pra permanecer ponto sobre ponto, ou se é depois pra aumentar um pontozinho desse lado. Porque é assim, gente, vai chegar um momento que vocês vão fazer ponto sobre ponto desse lado, e desse lado aqui é só aumentando. Ou quando chegar aqui, olha, por exemplo, aqui, ó, vocês vão fazer ponto sobre ponto aqui, mais ou menos umas cinco carreirinhas, mas esse lado vocês vão aumentar. Então, ou seja, vocês só vão aumentar um lado, o outro vai permanecer ponto sobre ponto. Quando chegar aqui, ó, essa parte vocês vão continuar fazendo ponto sobre ponto, e aqui vocês vão diminuindo. E depois, quando chegar aqui, vocês vão diminuir ambas as pontas até chegar no final aqui. Então, deu pra vocês entender mais ou menos isso? Que a gente tem que ir fazendo carreira por carreira e colocando aqui na nossa palmilha e se baseando se precisa aumentar ou diminuir. Eu acredito que aqui deu pra vocês entender, né? Não tá difícil. Eu acredito que vocês vão conseguir fazer. Lembrando que os aumentos são dois pontos dentro do mesmo ponto. Não vamos aumentar nada aqui no meio nem diminuir, tá?
Aqui, assim, ó, no meio todo é sempre ponto sobre ponto. Nós só vamos aumentar aqui nas lateral quando tiver essas curvas e vamos diminuir quando ele começar a afinar aqui a palmilha. Vocês viu que não tá aumentando e nem finaliza, nem sequer afinando, vocês vão permanecer ponto sobre ponto. Olha, aqui, por exemplo, ó, ponto sobre ponto. Quando chegar aqui, ó, vocês vão aumentar uma vez só aqui e aqui nós vamos começar a aumentar só esse lado. Quando chegar aqui, ó, vocês vão aumentar ambos os lados. Quando chegar aqui, essa parte vocês não vão aumentar nada, vai ficar ponto sobre ponto. Vocês vão continuar aumentando aqui. Aumentando é só uma vez, tá? Vocês vão aumentar somente uma vez do lado, que nem eu fiz com esses aqui. Vocês não vão aumentar mais que uma vez. É só uma única vez aqui dos lados. Quando chegar aqui, vocês vão começar a diminuir aqui dos lados. E aqui vai permanecer ponto sobre ponto. Quando chegar mais ou menos aqui assim, ó, nessa direção, vocês vão começar a diminuir esse lado, diminuir esse, vai diminuindo até chegar aqui. Aqui, mais ou menos, vai ser que nem aqui, ó. Lembra que aqui a gente começou com 5 pontos? Então, aqui mais ou menos isso vai dar 5 pontos. Não precisa chegar num pontinho aqui, não, tá? Chegou aqui mais ou menos uns 5 pontos aqui é o suficiente. Estou fazendo com ponto baixo. Vocês podem fazer com meio ponto alto ou até mesmo ponto alto para ser mais rápido. Contanto que vocês fazem tudo isso aqui que eu tô falando. Não é difícil, vocês vão conseguir, eu tenho certeza. Qualquer dúvida, pode deixar aí embaixo nos comentários, mas eu acredito que vai dar certo. Não vou falar para vocês a quantidade de pontos certinho, por quê? Porque cada um vai ter um pé diferente, né? Ou seja, você pode calçar o número 36, ou outra pessoa pode calçar o número 37, ou também você pode calçar o número aí 33, 34 e assim vai. Então, tudo depende do nosso pé, do tamanho do nosso pé. Então, não tem como eu dar uma coisa padrão aqui para vocês. Então, eu vou agora estar finalizando tudo essa palmilha e já volto. Bom, eu já fiz aqui a palmilha. Olha só que bonitinho que ficou. Olha, a gente sempre vai colocando aqui em cima, vai aumentando e diminuindo conforme for aí precisando. Tá vendo como que ficou bonitinho? Ó, que nem eu falei pra vocês, ó. Aqui sobrou um, dois, três, quatro, cinco, 6 pontos. Começamos com 5, aqui terminou com 6. Não necessariamente precisa terminar com a quantidade que nós começamos aqui, mas é para vocês terem uma base que não vamos diminuir até o final, né? Conforme acabar aqui a palmilha, acabou aqui o trabalho também, tá vendo? Bonitinho. Então, nós já fizemos já duas coisas, né? Duas pecinhas. Vamos agora estar reservando e vamos fazer agora essa parte aqui, ó, de cima, tá? Essa parte aqui de cima. Basicamente, ela começa aqui um padrão e depois aqui eu vou explicar para vocês como que vocês começam a diminuir aqui a lateral e depois é só ponto sobre ponto, tá? Isso aí é independente de cada tamanho de pé. Então, vamos lá. Então, vamos aqui utilizar a linha, a cor que vocês desejar, né? Eu quis fazer tudo vermelho, mas vocês podem fazer inúmeras outras cores, ela pode combinar ou não com a sola, isso é independente, tá? Também é com lã. Eu optei pela lã, porque eu tô fazendo tipo uma pantufinha pra mim. Mas se de repente você quer fazer tipo um chinelinho pra andar pela casa ou até mesmo andar assim por aí, eu aconselho vocês fazer realmente com a linha da amigurumi. Ela vai ficar muito mais bonita, firme e vai ficar realmente estilo um chinelo de sair. Vai ficar lindo e top. Então nós vamos começar aqui com 6 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. A partir aqui da segunda correntinha, vamos fazer 4 pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Nessa última correntinha, vamos fazer um aumento triplo. O que é um aumento triplo? São 3 pontos dentro do mesmo ponto. Então, vamos lá, ó. Um, dois, três. Fiz aqui o meu aumento triplo. Vou voltar agora
fazendo 4 pontos baixos. 1, 2, 3 e 4. Essa aqui é aí a nossa primeira carreira. Vamos para a carreira de número 2. Lembrando que sempre vamos começar fazendo com uma correntinha. Então, vou fazer uma correntinha, vou virar o trabalho. Essas pontas aqui, elas nunca vão ser puláveis, tá? Fiz aqui uma correntinha, vou fazer 4 pontos baixos. 1, 2, 3, 4. Agora, 3 aumentos, que são 2 pontos dentro do mesmo ponto. Um aumento. 2 aumentos, 3 aumentos. E agora vamos finalizar a carreira com 4 pontos baixos. 1, 2, 3 e 4. Vamos para a carreira de número 3. Vamos começar com uma correntinha, vire o trabalho. Vamos fazer 5 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5. E agora, 4 aumentos. Um aumento. 2 aumentos. 3 aumentos. 4 aumentos. Vamos finalizar a carreira com 5 pontos baixos. 1. Peraí, deixa eu fazer de novo. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos para a carreira de número 4. Uma correntinha, vire o trabalho de vocês. Vamos fazer 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E agora, 6 aumentos. Um aumento, dois aumentos, três aumentos, quatro aumentos, cinco aumentos, seis aumentos, e agora, para finalizar a carreira, 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Olha como já está ficando, que bonitinho. Agora vamos para a carreira aí de número 5. Uma correntinha, vire o trabalho de vocês e vamos fazer 10 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora, 4 aumentos. Um aumento. 2 aumentos. 3 aumentos. 4 aumentos. E para finalizar a carreira, vamos fazer 10 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E agora vamos para a carreira de número 6. Uma correntinha, vire o trabalho de vocês e vamos fazer 12 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. E agora, 4 aumentos. Um aumento. 2 aumentos. 3 aumentos. 4 aumentos. E, para finalizar essa carreira, 12 pontos baixos. Um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11 e 12. Agora vamos para a carreira de número 7. Então, uma correntinha, vire o trabalho de vocês e vamos fazer 10 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora dois aumentos. Um aumento, dois aumentos. E agora oito pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E agora dois aumentos. Um aumento, dois aumentos. E para finalizar essa carreira, vamos estar fazendo 10 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E agora vamos para a carreira de número 8. Uma correntinha, vire o trabalho de vocês. Vamos fazer 11 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E agora, três aumentos. Um aumento, dois aumentos, três aumentos. E agora, oito pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E agora, três aumentos. Um aumento, dois aumentos, três aumentos. E para finalizar a carreira, vamos fazer 11 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Agora vamos para a carreira de número 9. Uma correntinha, vire o trabalho de vocês. Vamos estar fazendo 16 pontos baixos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E agora dois aumentos. Um aumento, dois aumentos. Deixa eu arrumar aqui. E agora seis pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E agora dois aumentos. Um aumento, dois aumentos. E para finalizar essa carreira, vamos fazer 16 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Olha só como é que ficou. Bom, isso daqui é uma coisa padrão desde o número 33 até o número aí 39, tá? Que estamos falando aqui, no caso,
de pés de mulheres, né? Então, vocês podem ver, ó, que ele já deu um padrão aqui, ó. Tá certinho a parte aqui de cima de qualquer número desse que eu tô falando. Até mesmo se for 40, 41, esse padrão aqui, ó, de cima do pé é basicamente esse, não muda. Não tem como mudar. É um padrão aqui, não muda. Esse aqui é um padrão que eu dei pra vocês. Agora, nós vamos diminuir. E aí, em questão agora da quantidade, depois das diminuições, aí sim a gente pode falar em questão de tamanho de pé, né? Então, eu fiz aqui essas carreirinhas, como vocês podem ver, do 1 ao 9. Agora, vamos para a carreira de número 10. Então, vamos fazer aqui uma correntinha, né? Aí, vocês virem o trabalho de vocês. Vamos fazer 13 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Agora, nós vamos fazer uma diminuição. Ou seja, nós vamos pular um ponto. E no próximo, a gente faz um ponto baixo. Eu pulei um ponto. E agora, vamos estar fazendo 16 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pule um ponto no próximo, um ponto baixo, que é a nossa diminuição. E para finalizar essa carreira, vamos fazer 13 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Uma correntinha, vire o trabalho de vocês. Vamos fazer 14 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pulem um ponto, no próximo vocês vão fazer um ponto baixo, ou seja, uma diminuição. E agora, 12 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos fazer uma diminuição, pule um ponto, no próximo faz um ponto baixo. E para finalizar essa carreira, 14 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14. Agora, na carreira de número 12 e 13, vamos fazer ponto sobre ponto. Vou fazer essas duas carreirinhas e já volto. Bom, eu coloquei assim, né, de cabeça para baixo, para vocês verem que começou aqui, olha, a arredondar, certo? Eu fiz essas duas carreirinhas, ó, como é que ficou. Então, agora aqui é o seguinte, nós vamos fazer carreiras conforme aí o tamanho que a gente quer, né? Lembrando que esse padrão aqui, ele é padrão para todos os pezinhos. E aí, o que vai fazer a diferença agora é a quantidade de carreira aqui. Vocês podem fazer mais duas carreiras, que eu acredito que vai ficar muito bom, que vai ficar ok, né? Eu, no caso aqui, eu quis fazer um chinelo bem largo, bem espaçoso. Sabe aquele que você coloca o pé de boa? Então, aqui eu fiz mais 5 carreiras. Então, é um total de ponto sobre ponto, 7 carreiras.
Aí vocês têm que ver se há necessidade dessas 7 carreiras para vocês. Mas, e isso fui eu quis fazer esse negócio de entrar assim, o pé de boa, sem ficar apertado. Mas vocês podem fazer aí 4 carreiras, podem fazer 5 e podem fazer 6, tá? 7 já é bem espaçoso, bem exagerado, tá? Que é o que eu fiz, bem exagerado. Então, é isso. Fizemos essas 2 carreirinhas, vocês podem fazer mais 2 ou 3 carreiras. Vou fazer aqui agora as minhas outras carreiras e eu já volto para dizer para vocês como vamos estar finalizando essa parte aqui da parte fofinha. Agora nós vamos subir esses pontos de assim, ó. Não vamos mais fazer aqui de lado, né? Não vamos mais. Então nós vamos agora fazer, ó, uma correntinha e vamos fazer, olha, pontos baixos somente aqui, tá vendo? Dessa forma aqui, ó. Podem fazer devagar. Não fazem pontos dentro do mesmo ponto, tá? Vocês vão, olha, sempre no próximo, ó. Por mais que nós estamos fazendo em cima desses pontos de lado, mas dá super para fazer, ó. Ele tem os buraquinhos, ó. É tão certo que já tem buraquinhos, ó, pra gente encaixar a nossa agulha. Ó, aqui sobrou um espaço, eu vou fazer outro ponto aqui? Não. Eu vou fazer no próximo buraquinho. Cada buraquinho é um ponto baixo. Não vamos fazer aumentos, não, né? Tem buraquinhos, dá pra fazer tranquilamente, ó. Ó, aqui, ó, cada buraquinho, tá vendo, ó? Não apertem, tá? Para não ficar um buracão, porque senão vai ficar buracão, né? Porque nós estamos fazendo em cima desse final aqui de crochê, digamos assim, né? Aqueles início, né? Porque a gente ficava fazendo assim, né? Então nós estamos fazendo crochê aqui. Não apertem para não ficar buracão. Que legal que ficou, tá vendo? Fiz uma carreira, vou voltar fazendo agora ponto sobre ponto. Lembrando que é uma correntinha, nós vamos fazer aqui, ó, ponto sobre ponto, tá? Vou fazer aqui todinha essa carreira e já volto. Feito aqui as 2 carreirinhas, agora nós vamos com a agulha número 3 e vamos usar essa parte fofinha, né? Pode ser a cor aí que vocês quiserem. Essa daqui eu achei que combinava com o vermelho. Então, eu vou desfazer esse último ponto, mas só a metade do ponto, que é pra mim poder terminar, ó, esse ponto com essa cor aqui, tá vendo, ó? Então, eu terminei. Aí, eu vou pegar essas 2 pontas de linha, vou amarrar. Então, aqui, eu vou fazer ponto sobre ponto. São 4 carreirinhas. Bom, feito aqui as carreirinhas que faltava, nós vamos estar fazendo aqui a montagem do nosso chinelo. Vamos começar aqui com essa parte aqui do EVA, né? A nossa palmilha. Vamos estar colocando ela aqui, colando, tá, gente? Não é colando inteiro, não. É mínima coisa. Só mesmo para na hora da gente crochetar ela não sair do lugar, tá? Vamos estar pegando aqui e colocando aqui em cima. Essa cola é somente para ficar fixo e ele não sair, tá? Agora o que nós vamos pegar aqui é aquela linha que nós usamos aqui, ó, para emendar tudo. Vamos estar utilizando aqui a agulha 1,75. Aqui é normal, tá? Vocês vão fazer uma coisa bem que normal mesmo. Ó.
Nós vamos somente crochetear. Ó, tá vendo? Ó, eu tô pegando esse crochê com esse outro e fazendo isso daqui, ó. Vou fazer esse crocheteamento até mais ou menos aqui, aonde vai ficar aqui o nosso pezinho, tá? Lembrando que o mesmo... Ah, vamos fazer de assim, né? O mesmo que a gente fizer de um lado, tem que fazer do outro, tá, gente? A mesma coisa. Os pezinhos têm que ser mais ou menos parecido, né? Então, a gente tem que fazer, ó, mais ou menos na distância parecida, né? Vou crochetear até aqui, mais ou menos, e aí eu já volto. Bom, vocês vão pegar um chinelo próximo do outro, tá vendo? Vão pegar o que vocês já fizeram, aí vocês vão pegar esse daqui e vão tentar fazer mais ou menos igual o outro. Então, aqui, olha, eu tô vendo que tá aqui certinho. Crochetei até aqui, tá vendo? Ó, só até aqui. Agora eu vou pegar ele. Ó, lembrando que eu já escondi a linha no meio aqui do trabalho, já amarrei tudo bonitinho. Então eu vou pegar aqui essa pontinha, tá vendo? E eu vou pegar os marcadores de ponto pra me ajudar nessa situação. É muito bom ter vários marcadores desse, ele nos ajuda bastante. Eu tenho bastante, eu tenho mais, mas esse aqui é o suficiente, tá? Não liguem se no fundo você estiver ouvindo algum som, é uma igreja que tem aqui atrás da minha casa, tá? Então, ó, eu vou pegar essa pontinha, vou colocar aqui, ó. Vou colocar nessa palmilha vermelha. E também nesse crochê da palmilha que nós fizemos aqui de EVA. Ó, que já ficou desse jeito, tá vendo? Ó. Então, fizemos aqui, ó, nessa mesma direção, nós vamos estar prendendo essa outra ponta, ó. A mesma direção, tá, gente? A mesma, ó. Se prendemos aqui, ó, vocês fazem assim. Então, a mesma coisa eu vou fazer desse lado aqui, ó. Tá vendo? Aqui não tem erro, ó. Peguei os três juntos. A mesma coisa eu fiz aqui, ó. Os três juntos. Então, aqui nós só vamos arrumar bonitinho. E vamos pegar esses marcadores de ponto. Com a ajuda dele, nós vamos fazer o mesmo que nós fizemos aqui nessa ponta, aqui. Feito isso, nós vamos pegar aqui, ó, o nosso ponto, ó, já vou tirar esse marcador, vou pegar, ó, vou colocar aqui no primeiro ponto, peguei aqui, aí eu pego nesse vermelho e no outro de trás, ó, tá vendo que tá nos três. Agora eu vou começar a crochetear os três juntos, porque aqui era só os dois. Então, aqui é os três, ou seja, nós estamos costurando, crocheteando. Tem que ter muita atenção, porque vocês têm que pegar os três. Vou fazer isso tudo até chegar aqui e já volto. Bom, eu costurei aqui toda essa parte, como vocês podem ver, ó. Agora eu vou crochetear até essa ponta. Eu voltei aqui só pra mostrar mesmo pra vocês que deu tudo certo, ó. Podem ver como é que tá ficando. Ó, aqui dentro, ó. Tá vendo, ó? Não pode esquecer de crochetear os três junto. Vou terminar aqui e já volto. Bom, eu já crocheteei tudo, também já amarrei aqui a linha, tanto aqui no início como aqui no fim. É, agora nós vamos estar colando aqui. E pra colar é bem simples, né? Vou estar passando aqui toda a cola no chinelo e eu já volto. Ó, eu passei cola daqui até aqui e vou depois colando aos poucos, porque estamos numa época de calor, né? Então ela vai secar rápido, né? Então pra isso não acontecer,
Simplesmente eu vou colando aos poucos, né, ó. Dessa maneira aqui. Ó, verifique se tá tudo bem aqui, tá vendo, ó? Essa parte ela vai ficar assim mesmo, tá vendo, ó? Porque nós fizemos o crochê e a nossa sola aqui do chinelo ela é menor, mas isso não tem nenhuma importância, porque aqui é só o crochê em volta, tá vendo? A parte do solado onde fica o pé, ele fica certinho e assim não fica mostrando também que é uma parte aí de chinelo. Ó, tá vendo? Eu colei, ela já seca bem rápido. Agora eu vou continuar colando aqui. Olha só, eu já fiz todinho. É, para quem tem alguma dúvida em questão aí do tempo, né, se demora muito. Bom, esse aqui demorou um pouco mais, né, porque eu fiz vídeo, então eu pauso tudo essas coisas, né? É uma coisa que eu fico explicando, então acaba demorando um pouquinho mais. Porém, os dois eu fiz hoje. Simplesmente eu fiz hoje. Digamos aí, para colocar assim por alto, eu levei 3 horas, né? Se eu for realmente colocar por alto os dois juntos, né? Então, vamos dizer que eu levei umas 3 horas, 3 horas e meia aí fazendo, tá? Esse daqui eu fiz sem parar. Sem parar, fiz tudinho. Eu ainda criei a receita, criei essa parte aqui, criei, desmanchei, um monte de coisa, né? Fiz, desmanchei. Então, né? Mesmo assim, eu ainda fiz sem parar. Esse daqui eu já fiz passo a passo aí pra vocês, né? Foi explicação, então demorou um pouco. Então, digamos que eu demorei 3 horas e meia aí. E é isso. Agora eu vou colocar no meu pezinho pra vocês verem. Olha, por causa da luz, ele tá com uma cor diferente. Mas dá pra ver, né? Olha só, gente. Ó, ele é um número maior que meu pé, né? Como eu disse pra vocês no início do vídeo. É, o meu número é 36, esse aqui é 37, 38, tá? Então, por esse motivo, ó, ele ficou maior. Mas se você tiver um chinelo velho do número de vocês, eu acho que vai ficar meio melhor. Mas eu super gostei. E é isso. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje. Se gostou, não esquece de deixar aquele super like. Se inscreva aí no canal, se ainda não é inscrito. E me siga lá nas redes sociais, que estarei deixando aqui na tela e na descrição do vídeo também. Beijos, até logo. Tchauzinho. Boa sorte aí com a pantufa de vocês. Esses vídeos que estou deixando aqui na tela agora são vídeos que você pode querer assistir. E aí, qual será o próximo da sua lista?